Ok. Eu faço pro Pepe igual Jimmy Cliff, irmão, mas se for de time, cê não entende, esse que é o conceito. Eu falei que eu sou time, já que você é GM, entenda que B13 é o gênio neutro. Você na verdade não é o gênio neutro, por isso que eu vou rimando agora até amanhã. Na verdade você não é o time neutro, na verdade é o Johnny Cash, porque é carregado pelas duas irmãs. Esse daí é o Finas e Ferb, mas já tá tranquilo porque agora você não consegue contar o B13, tá na febre. Ele até falou de Finas e Ferb, que interessante, você não entendeu, agora você é vacilão, porque você me lembra aí, irmão invejosa, enquanto Finas e Ferb tá fazendo construção. Enquanto Finas e Ferb tá fazendo a construção, por isso você aqui não manda rima, só que sua construção você só chama de montanha, enquanto minha construção é a muralha da China. Sabe que agora cê é fraco, por isso que você deu vacilo. Uma muralha gigante pra proteger dos inimigos, mas ela perde se entrar um vírus. Ela perde se entrar um vírus, entendeu como é que eu faço agora aqui na levada? Só que na verdade aqui é diferente, porque todos os seus amigos tá te usando de barricada. Aê, barulho pra batalha! Não, sem dessa de palma, barulho pra batalha! É isso aí, quem finalizou foi o GN, que acha que ele foi melhor, faz barulho. Barulho! E tudo que vai? Bom, se não voltar? Não chora, né? Então põe a mão pra cima aí, geral. Vem, uhum. E o que acontece aqui? O que acontece aqui? O que acontece aqui? Encosta, caralho, pode dar um abraço aí, vem no L3, 2, 1, rima. Nas ruas escuras e silenciosas, você pode ter certeza, a voz do GN vai fazer um barulho. Porque quando eu tive pai, me apontou vergonha, minha mãe me abraçou e disse que eu era o orgulho. Então, você tá frito, o orgulho serve de nada, já que é um verme maldito. Então explico, sabe que é rima, e esse seu orgulho vai engolir que nem o Freeza. Mas não é um valve maldito, entende, aqui sem caô, sou plankton e a bactéria, e no lixo eu nasci pô. Então, parceiro, aqui pra improvisar, é aquela flor da verdinha que cê pede pra fumar. É o plankton, do lixo nasce flor, o que adianta se ser apaixonado no computador? Então, esse que é o free, quando eu tô rimando, cê que a fórmula do hambúrguer de Siri. Eu me apaixono por computador. Entendeu como é que eu faço agora se eu ver sem mundo? Cê nunca ouviu aquele ditado? Cê tenta salvar as pessoas e mata as pessoas pra salvar o mundo. Jamais. Você não consegue agora ser eficaz. Você não consegue. Você não convém. Salve as pessoas, salve o mundo e hoje salve você também. Barulho pra matar! B13 finalizou! Quem acha que o B13 leva, faça barulho! Barulho pro GN! Barulho pro terceiro round! É nóis, Samir, só gritar assim, ó, terceiro! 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 Aí! Terceiro round, bora DJ B! Ei, ei, já que eu tô alegre, cê não entende, meu parceiro, por isso que cê tá frito. Já esse Patrick tá debaixo da estrela, tá achando que cê é brabo, isso é síndrome celismo. Calma. Não, não, entende como eu faço agora no quadradito. Na verdade, mano, você é o Bob Esponja, é o seu siriguejo, seu emprego é comigo. Agora eu vou te explicar, eu sou o siriguejo, eu tenho minhas perolas. Mas você não entendeu? Eu sou freestyleiro, siriguejo, tô te espancando pra ganhar dinheiro. É pra ganhar dinheiro, aqui sagaz. Então pode colar no bolso R$200. Como é que eu faço na improvisação? Cê é o siriguejo, mas não é dinheiro. Cê guarda rima debaixo do colchão. Isso é verdade, calma, mano, que você não entende, sabe? Essa sagacidade.
verdade. Guarda o dinheiro embaixo do colchão, cê toma ban. Pra um dia comprar um colchão melhor na van. Ah, então lá é melhor na van. Por isso que agora você pede até foto de fã. Porque eu tô te espancando até amanhã. E hoje eu te bato e você vai chorar na van. Ah, essa que é a parada, seu cuzão. Mas você não entendeu, agora você é vacilão. Ele acha que é brabo, mas você nunca me engana. Compra o colchão da van e te bato com a Havaiana. E te bato com a Havaiana. Ah, entende como eu faço agora no instrumental. Me fala o que é colchão da van. Pra quem já voltou tarde de uma batalha e dormiu lá no terminal. Barulho pra batalha. Não, sem dessa de palma, rapaziada. Barulho pra batalha. É isso, bora, bicho. É isso, GN finalizou. Quem acha que o GN merece essa batalha, faça barulho. Barulho pra B13.